Os jogos são bons demais. Isso. Então, hoje nós vamos falar sobre um assunto que é bastante importante dentro da termodinâmica, que é justamente o equilíbrio químico. Nós já vimos, né, em algum período anterior à físico-química, que o equilíbrio químico tinha uma componente cinética, quer dizer, nós tínhamos ali a lei de Hilbert-Waage, que mostrava que a velocidade de duas reações químicas que ocorrem em situação direta e inversa, elas podem chegar a uma situação que elas são iguais. E aí o que acontece? Você tem as leis de velocidades iguais entre si, que formam constante, na verdade, formadas antes constantes, que formam, de fato, constante de equilíbrio. Vocês vão ver isso com mais detalhes lá na Física Química B, quando se tratar de cinética química. Vocês vão ver que vai existir uma constante, que é justamente a constante de equilíbrio, a gente vai estudar aqui na termodinâmica, também associada à constante cinética da reação um todo. Então, tanto no sentido direto como no sentido reverso, a constante cinética associada a esse regime. Então, hoje nós vamos observar como que a termodinâmica conhecia sobre o equilíbrio químico e o que nós vimos principalmente importantes, né? Que a lei zero, né, uma transitividade. A lei termodinâmica fala sobre a conservação. A segunda lei da conversão de calor e trabalho, nem que seja possível naturalmente retirar calor de uma fonte fria. E a terceira termodinâmica fala sobre entropia dos solos ideais a zero Kelvin. Nós vimos que a conjunção desses parâmetros termodinâmicos vão gerar entropia, entalpia, energia de Higgs e energia de Helmholtz. Vimos também as suas dependências principais da pressão ou temperatura. Vimos como podemos calcular isso depois das reações químicas. Nós fizemos ali alguns cálculos da lei de Hess mostrando como que a entropia e a energia de Higgs podem funcionar. Mas nós não vimos como as leis termodinâmicas conheciam nas reações químicas durante a reação. Muito produto para reagente, ponto final. Só para energia e seus pontos. Agora nós vamos ver o que acontece em termos de termodinâmica durante o processo. E em si, chegando do reagente até produto, atinge-se o equilíbrio, ou seja, a situação tem uma certa idealidade. Lembre-se que nós estamos tratando de uma situação ideal, que os sistemas naturais seguem assim da lei da termodinâmica, e seguem também a desigualdade de Clausius, que os sistemas irreversíveis, que são os que existem na natureza, eles têm entropia positiva, eles tendem a perder energia naturalmente, não retornam esse ponto inicial. Então, vamos começar falando sobre as energias de Higgs e Helmholtz, e essas quantidades, como você já deve perceber, quando nós estamos falando de energia de Higgs, são valores que são intangíveis, quer dizer, são valores que dependem tanto da quantidade da energia disponível, então, e quanto da energia perdida. O produto dele é o TX. Independente das quantidades experimentais, ou seja, energia interna, total, entalpia, TX. Ambas as energias expressam a espontaneidade da reação em termos de energia disponível. Se for delta G, energia de Gibbs, ou energia
tendo então, energia de renúncia. E o produto dele é da essência, a quantidade de energia perdida e a entropia. Apesar de alguma parte dos processos físicos ocorrerem a ângulo constante, é justamente sobre pressão constante que as reações químicas ocorrem. Mais uma vez, basta a gente imaginar que estando em uma atmosfera de pressão constante, estamos justamente passando de pressão constante. Portanto, é muito mais comum utilizar a energia de Gibbs, porque é uma quantidade energética que já considera a pressão constante do que a energia de Gibbs. Pois a energia de Gibbs é muito mais difícil de ser controlada, pois nós temos ali uma quantidade de volume constante. Então, é muito mais fácil manter manutenção da pressão constante, porque já é naturalmente constante do que o volume. Sendo assim, a energia livre que mostra a continuidade dos processos sob pressão constante, justamente a energia de Gibbs. Nós já vimos que as variações da energia de Gibbs temos aí um processo que pode ser espontâneo ou não espontâneo. Nós já vimos que se delta G, se a variação da energia de Gibbs, se delta G positivo, situação não espontânea. Se delta G negativo, situação espontânea. Então, isso. Se delta G positivo, então as perdas causadas são maiores. A quantidade de energia livre, a quantidade de energia útil disponível, então, esse é o problema dele. Se delta G for negativo, que as perdas em N não influenciam sobre a quantidade de entalpia livre, que é justamente a quantidade de energia útil que pode ser utilizada na reação química. Então, por isso, que o entendimento de delta G vai muito além de ser positivo ou negativo, para uma reação química importante. Vamos agora para a mental da energia de Gibbs, que é nós já vimos que, comparando com a derivada total da energia de Gibbs, já vimos isso ao passar, nas aulas passadas, por exemplo, nós temos a derivada total então, nós fizemos ali a comparação entre dgdt e dgdt. Pergunta da Sara, pode repetir por que dg negativo, se esquenta também tem interferenciação? Mas é o seguinte, não é que a entropia não tem ação de forma direta. Pode ser olhar a equação. Delta G por positivo, então nós temos o quê? O produto T delta S é delta H. Se delta G por negativo, o produto T delta S não é superado pelo delta H, ou seja, é menor que delta H. O que quer dizer com isso? Dizer que o balanço energético da situação, quando nós temos, por exemplo, o T delta S em relação ao delta H, pode ser ou maior, que seria o delta G positivo, ou menor, se for o delta G negativo. Então, mas é preciso também prestar atenção em uma coisa, que é justamente o delta H. O delta H pode ser também positivo ou negativo. Então, a depender de como a reação ocorre, se for um processo de absorção de energia ou de liberação de energia, esse processo assim se inverte. Então, é preciso analisar caso a caso. Mas, se é para a gente observar essas coisas, né? Então, se nós temos um delta H que seja
negativo, então nós temos ΔS positivo. Né? Se o ΔH em termos numéricos for maior que ΔS, nós temos aí V negativo. Se o ΔH for positivo, caso mais uma R, se tivermos, por exemplo, ΔS positivo, também nós vamos ter ΔG positivo. Nós temos também uma outra combinação, ΔH positivo com ΔS negativo, nós teríamos ΔG positivo. E quando nós temos ΔH negativo, ΔS negativo, aí ΔG estaria negativo. Então, esse quadro é um quadro geral. Nós estamos analisando puramente o balanço matemático, mas é preciso entender como se processa a reação como um todo. Se é um processo em que a variação de entropia pode ser positiva ou negativa, se a variação de entropia aqui de fato é positiva ou negativa, e assim por diante. Também a temperatura tem uma importância grande. Lembre-se que nós temos a equação de Kirchhoff. Temos também a equação de Kirchhoff para a entropia também, tá? Essa é a SCP a gente tem. Então, essas quantidades que impactam a entropia da grande temperatura, consequentemente, vão começar a impactar. Então, não é porque a entropia não interfira, mas é porque o balanço da energia, né, somente a entropia isolada, de analisa a entropia e tal, para a gente ver se as quantidades não podem ser positivas ou negativas. Tá? Como eu falei para vocês, ΔG ele tem uma dependência com a temperatura e pressão, como já vimos nas aulas passadas. O grande podemos calcular a energia de Gibbs de uma substância qualquer a partir do estado padrão, que é o quê? 1 atm pressão. Então, para que a gente possa considerar isso, vamos considerar TT igual a zero. Então, uma situação em que a temperatura seja constante. Não é verdade que... não, beleza. Considerando o estado padrão, isso quer dizer que a considerando o estado padrão entre a uma TM, vamos considerar o sistema. Nós temos DG igual a V. Então, como é que a gente faz os dois lados? Como nós estamos partindo da pressão inicial da pressão do estado padrão? Então, a pressão final é V, nós vamos integrar essa equação de P0 a P. P0 é bem. P, que é a energia de Gibbs do sistema, igual a G0T, energia de Gibbs padrão dependente da temperatura, mais integral de P0 a P de dP. Ou seja, a temperatura de Gibbs, perdão, a energia de Gibbs de uma substância G, representando a substância genérica qualquer, depende da energia de Gibbs padrão G0T, ou seja, a energia de Gibbs medida a 1 atm, que por sua vez é dependente da temperatura. Então, vamos aqui analisar como que a energia de Gibbs pode variar em função dos estados da matéria. Então, vamos primeiramente considerar uma fase condensada, ou seja, sólidos e líquidos. Em seguida, vamos analisar como é que seria a energia de Gibbs.
Só os indivíduos são incompressíveis e são pouco afetados pela variação de pressão. Ou seja, se a fase condensada é uma fase incompressível, você quer dizer que qualquer variação de pressão é praticamente nula. E quando isso acontece, praticamente a energia de Higgs do sistema é numericamente igual à energia de Higgs padrão do sistema. Então nós temos exatamente G igual a G0. De T. Porque o termo VDP se anula se tratar do sistema S. Eles são muito mais influenciados pela. Então, vamos considerar o lugar ideal. E o V igual a NRT sobre P, dentro da classe de Higgs, dentro da integral, a gente chega nessa. Energia padrão a uma dada temperatura, mais NRT é dentro de P sobre T0. Nós temos o NG que é o número de mol do sistema. Quando a gente divide por N em ambos os lados, nós chegamos nessa expressão. G sobre N igual a G0 sobre N, mais NRT é dentro de P sobre T. Essa razão G sobre N aparece muitas vezes dentro da termodinâmica. A gente pode chamar isso de energia de Higgs. Nós vimos que existe variação de entalpia molar, uma variação de entropia molar, variação de energia interna molar. Nós vimos que existe também energia de Higgs, na verdade, variação da energia de Higgs molar. Nós tínhamos também CP molar e CV molar. Você pode perceber que existe uma dependência muito grande do número de mol da substância com as quantidades termodinâmicas e com a energia de Higgs pura de um sistema termodinâmico também não seria diferente. Então, vamos considerar essa nova grandeza chamada energia de Higgs molar. Vamos chamar de valor grega mi. E quando nós temos um estado padrão em um determinado gás nas condições isotérmicas, nós temos que a energia de Higgs do sistema corresponde à sua energia de Higgs padrão, dependente da temperatura, mais RT é mínimo de P. Portanto, a dependência da energia de Higgs do sistema também, o sistema de um gás ideal, depende da sua pressão. Nós vamos ver nas aulas seguintes que essa mesma expressão da energia de Higgs também pode ter soluções. Então, soluções aquosas ou não, se tiver uma dependência com a concentração, nós podemos considerar o seu potencial. Eu acabei falando do termo que eu devia ter falado anteriormente. Então, a energia de Higgs molar corresponde também ao potencial químico. Temos aqui potencial. Nós vemos também que o potencial químico está relacionado com a capacidade do sistema de reagir e, por sua vez, está ligado também à espontaneidade do sistema. Nós vamos ver aqui. Dentro do equilíbrio termodinâmico, nós vamos perceber que existe uma dependência e uma observação muito intensa do potencial químico dentro desse sistema. Certo? Então, a princípio, o potencial químico de uma substância gasosa ele depende da pressão, se a gente considerar o gás ideal. Então, essa é a primeira expressão que nós temos da energia de Higgs molar para o sistema. Veja, todas as perguntas que os alunos gostariam de perguntar. Bom, então, se vocês tiverem algum problema aí ao longo da aula, já sabem. Vamos lá.
depois que nós já temos a gente do monarca, se a E aí, quando nós temos uma mistura de suporte, nós temos uma variação das suas propriedades termodinâmicas. Vamos ver isso mais adiante, quando tratarmos soluções ideais, nós vamos perceber que toda solução ideal possui entalpia de solução nula e que a variação da energia de Higgs corresponde simplesmente a uma variação entrópica desse sistema. Então, se nós temos um composto, aliás, dois compostos se misturando entre si, nós temos justamente a relação de Higgs para esse sistema. É dG igual a menos STP mais V dP. Como se trata de um sistema com composição variável, com mais de um composto desse sistema, nós precisamos receber justamente quem? Uma de mol das substâncias que está agindo. Mas não tem uma, mas temos duas. Então, como é que seria, em termos diferenciais, a energia de Higgs nesse padrão? Então, teríamos a relação termodinâmica que nós já conhecemos, em que a energia de Higgs depende tanto da temperatura quanto da pressão. Só que agora, nós temos as quantidades molares de substâncias mantidas constantes dentro desse delta G. Então, esse delta G corresponde à quantidade molar de substâncias que são constantes. Então, essa quantidade representa dG com número de molos componente constante. E os outros termos, os outros termos da equação referem-se à variação da energia de Gibbs para cada componente. Portanto, lembra que eu falei para vocês que a razão molar G sobre N é a quantidade que se repete muitas vezes na termodinâmica. Então, vamos aqui definir essa quantidade termodinâmica não mais como energia molar de Higgs, mas como, agora de fato, agora vamos chamar de potencial químico. Potencial químico é a letra μ, sendo que nós vamos fazer a seguinte identidade, que o potencial químico μ corresponde à variação da energia de Higgs pelo número de mols, como mantemos temperatura de pressão e uma de moto com outro componente importante. Quando a gente faz a substituição, nós chegamos à seguinte relação. dG, a energia de Higgs, corresponde ao produto menos STP e mais essa parte aqui, que é justamente o somatório. Primeiro, é esse mole. De produtos, que corresponde a quem? Entre a potencial químico e o número de mols da distância. Então, dG pode nos dar uma tendência de espontaneidade dos mols e diferença de potencial químico. Lembrando que potencial tem esse nome na uma coisa que pode vir a ser. Né? Então, se nós calcularmos uma variação energia de Higgs negativa, nós estamos percebendo que o sistema tem tendência a reagir. Se for positivo, não há tendência a reagir. Então, o mesmo raciocínio podemos aplicar aqui. Então, ΔG pode nos dar uma tendência de espontaneidade entre dois pontos, em diferente potencial químico, considerando temperatura e pressão constantes. Ou seja, o que estou variando aqui é pelo menos a concentração de um desses componentes. Nessa situação, vamos considerar esse sistema de quantidade, perdão, vamos considerar esse sistema de mistura fixa, né?
de mistura com quantidade fixa e verificar o que acontece com o potencial químico em dois pontos. Então, se pegar um sistema qualquer, vamos dividir no meio, nós temos de um lado alfa e de um lado beta, justamente os dois pontos desse sistema. Vamos verificar qual vai ser a tendência de escape de uma quantidade de mol de um ponto a outro. Então, vamos considerar que em alfa nós temos a quantidade de mol negativa, por exemplo, estou perdendo material para a vizinhança, e beta possui a quantidade de mol positivo, representando que essa quantidade de matéria perdida em alfa vai para beta. Então, quando a gente faz isso, por energia de Higgs, né? Nós temos que DGA igual a menos A menos Φ A vezes D em I e DG beta é igual a beta vezes D. Então nós temos uma tendência de escape de alfa para beta, enquanto que é uma tendência de recebimento de beta em relação a alfa. Então vamos aqui explicar para ver se tem ficado confuso, mas. Então nós temos uma situação na qual números de mols. Número de mols de ar de alfa. Considerando a pressão e temperatura constantes, temos que, quando queremos calcular o vetor de forma, vamos substituir as quantidades de DG. Lembrando, se o potencial químico responde a DG. Tem, portanto, quem é DG? É o produto de I vezes DE. Então, substituindo por alfa e beta nessa expressão, já colocando as entidades já inseridas anteriormente, então vamos chegar na situação aqui. DG vai ser igual à soma dos potenciais químicos de alfa e beta vezes DE. A gente já sabe que o equilíbrio químico em termos de energia de Higgs é igual a essa variação, né, do. Se essa variação é nula, qual vai ser a condição que nós temos para que essa igualdade seja correta? Que a soma μA menos μA mais μB seja diferente de zero. E aí, quando acontece isso, nós temos a situação em que os potenciais químicos no equilíbrio são iguais a μA e B. O problema é que nós não estamos no equilíbrio. Como nós estamos em uma concentração diferente de dois pontos, então necessariamente estamos em situação fora do equilíbrio. Se a gente considerar que a pressão de equilíbrio seja negativa, ou seja, que o sistema ocorra espontaneamente, nós temos que a mesma soma dos potenciais químicos também é negativa. Portanto, como isso acontece, temos uma variação de potencial químico, em que o potencial químico de A é potencial químico de B. Ou seja, se nós temos uma variação de concentração de dois pontos, haverá uma tendência de escape da região com menor concentração para a região de maior concentração, porque nós temos aí potenciais químicos diferentes. E, por mais intrigante que seja, a quantidade de potencial químico de A é maior que a potencial químico de B, ainda que a variação de mols seja menor. A senhora perguntou, eu estou meio bugado. Você falou que quando é G negativo, B delta S menor que delta S. Deixa eu. Essa pergunta é bem interessante, mas deixa para a gente falar isso mais no final da aula, tá? Porque isso tem a ver mais com a análise do sistema que propriamente com a equação, tá? Mas a gente vai falar sobre isso. Então, vamos voltando aqui ao potencial químico. Vamos aqui fazer os caminhos, potencial de arrefeição de diferentes princípios, e vamos apresentar como que existe esse movimento de mols entre o sistema. Então, nós temos. O
vamos considerar que, como nós tínhamos na situação anterior, nós temos um movimento de alma para dentro e baixo. Quando nós temos potencial atuante nos primeiros instantes de direito, essa mistura. Essa quantidade é muito então, se a gente observar os momentos iniciais, nós chegamos à situação muito bem. Vamos agora pensar. Agora, aplicar esse mesmo raciocínio entre um estudo de gases ideais. Como nós temos. Nós já vimos que a pressão parcial do gás depende da sua pressão, da pressão total do sistema e da fração molar. Aí, quando substituímos a pressão por essa razão, nós chegamos na seguinte expressão. Nós chegamos que, quando substitui a pressão dentro do potencial químico, nós temos essa razão dentro do logaritmo. Então, um logaritmo, a divisão de um logaritmo, você vai dizer a sua subtração. Então, a gente pode expandir isso novamente no T com isso. O termo MIS-RT mais RT equivalente a PI corresponde ao potencial químico puro, porque nós estamos considerando o individual de cada gás dentro da mistura, pois PI representa a potencial parcial individual do gás. Ou seja, nós podemos resumir o termo MIS-R mais RT de P e, como sempre, potencial químico do gás puro. E, apesar de dependente da temperatura, também será dependente da pressão. E essa quantidade de potencial químico puro ela é constante. Então, fazendo isso, substituindo a expressão, chegamos que. Mas NP é de X. Lembrando, XI é a fração molar do gás. E o que a gente pode fazer? Existe um valor de potencial químico dependente da quantidade inicial, da substância pura. Os valores de fração molar. Uma mistura de gases ideais sempre será menor do que 1, que leva ao logaritmo C negativo. Tanto o potencial químico na mistura, que é justamente o mínimo que está no lado esquerdo da equação, será menor do que o potencial químico de cada gás na mistura, que é justamente o que representa o potencial químico padrão da substância pura. E essa correspondência, essa diferença corresponde ao quê? Potencial químico menos potencial químico puro entre. Depende de temperatura e pressão, a RT é de XI. Em outras palavras, isso representa o quê? Então, quando nós fazemos o cálculo da G, nós estamos indiretamente calculando a variação do potencial químico do sistema. E quando nós temos sistema da mistura de gases ideais, nós estamos aí
fazendo esse cálculo de energia de Gibbs indiretamente calculando a diferença de potencial em 1. Ou seja, a diferença de potencial em uma mistura depende da sua composição. Lembrando que o potencial em uma mistura de Gibbs pelo número de mols, portanto, delta G corresponde a 1 vezes N. Então, como isso corresponde à energia de Gibbs molar, se a gente colocar 45, então, como isso corresponde à energia molar, nós calculamos delta G em mistura de gás, estamos calculando o seu potencial indireto. Como é que podemos parâmetros, o somólogo fazendo a são compostos de dois pontos podem existir composições de ar maiores ou menores. Para que a gente se sente, você está andando pela rua, percebe que o vento de um ponto a outro causava diferença de composição. Claro que aí nós temos novas outras coisas, como é o caso da própria mecânica dos fluidos do vento, nós temos um vento limitando da velocidade, a gente pode ter essa visão mais abrangente, não está errado, de observar uma termodinâmica do vento. Então, imagine que nós temos aí uma composição do vento, né, do ar, atmosférico, dos pontos diferentes. Então, se pode ser alguém que depende da composição que nós vimos anteriormente, que é por essa expressão, necessariamente a diferença de composição vai estar em potencial químico. Ou seja, se entre dois pontos a pressão molar da mistura, o ar, né, do vento, por exemplo, haverá uma variação de potencial química igual a delta G do vento, significa o quê? RP é de 0,3, como nós já vimos na matemática, dá um valor negativo, o vento sobe em direção de ponto de menor pressão. Portanto, o que é uma diferença de potencial, grosso modo e generalizando, nós temos um ponto de maior energia em relação ao ponto de menor energia. Sempre vai fluir da região de maior potencial para menor potencial. Pois nós queremos atingir sempre um equilíbrio, seja reagentes para produtos, seja produtos para reagentes, no caso do equilíbrio, certo? Vamos agora, tem que dar jogos aqui. Delta G negativo, delta S negativo. Como eu falei para você, a gente não deve olhar somente o P delta S. Vamos considerar a seguinte situação. Vamos considerar que nós temos reações exotérmicas. Então, se dizer, delta H negativo. Então, se delta H negativo, nós temos duas situações. Delta G negativo, se e somente se e somente se, T delta S por negativo.
Temos também delta G positivo, si, produto T delta S, quando quiser, e consequentemente T delta S. Nessa situação de uma projeção de reação exotérmica, agora considerando reações endotérmicas. Reações endotérmicas. Vamos propagar. Tipo, nós temos que o delta G está negativo, uma situação em que o produto T delta S seja maior que delta H. E delta G tio, então nós temos T delta S menor que delta H. Então, o que é que significa dizer isso? Quando nós temos reação isotérmica, quer dizer que é a reação na qual o sistema vai perdendo energia, perdendo temperatura. O calor vai se emitir para o sistema. Por quê? Porque nós temos aí o efeito da própria reação química. Assim quer dizer que nós temos que a quantidade de energia útil que é o emitido para o trabalho é muito maior do que o produto de delta S. Assim quer dizer, na reação química, eu tenho mais capacidade de realizar o trabalho perder energia no sistema isotérmico. Porém, isso aqui nós estamos fixando a temperatura constante. Então, se dá para gerar fosse positivo, significa o quê? Naquele sentido, a reação não é espontânea, porque nós temos o produto T delta S muito maior do que a entalpia. Significa que eu tenho mais perda então, do que a quantidade de energia no sistema. Então, o sistema só vai ocorrer se o inverso foi colocado. Então, nós temos a reação endotérmica, então, só se o inverso. Quando a energia de Gibbs ela é negativa, na situação de reação endotérmica, o produto que aparece é muito maior que delta H. Se delta H corresponde à energia útil, mas ao invés de liberar, então, vai a reação se isso de forma energética, é preciso que as quantidades de perda possam superar. As quantidades são absorvidas, porque nesse caso, quem vai permitir que haja trabalho dentro do sistema termodinâmico é o produto perda, não da forma. É por isso que, quando se tem reações endotérmicas, o efeito de entropia ele é muito maior do que o de entalpia, porque quem vai realizar trabalho é justamente aquilo que a gente estava falando na segunda pergunta, mas o próprio sistema que vai entender a reversibilidade. Ele sozinho, ele vai pegar o valor de delta H e vai ter isso em T delta S, a energia que vai ser expandida. Tá? E no caso inverso, quando a entropia não é capaz, quando T delta S não é capaz de superar a energia que é absorvida do sistema, nós temos um sistema que tem um delta G positivo. Claro que essa análise é feita quando nós temos temperatura constante. Quando nós variamos a temperatura, a coisa muda. Nós vamos ver daqui a pouquinho que quando nós temos a variação de temperatura, nós temos também mudanças no delta G, sua vez muda o delta H. A temperatura, de fato, inicia sobre as unidades dinâmicas, mas, como eu falei, a gente não deve ficar somente focado no somente um produto de delta S, também não somente um delta H, analisar o sistema como um todo. Não somente a temperatura, mas também a entropia e a entalpia. Certo? Dito? Muito bem, jovens. Quanto ao restante das outras coisas, bem até aqui na parte de equilíbrio.
Continuando, qualquer coisa você já sabe. Onde, né? Está subindo na nuvem, né? Muito bem. Vamos falar agora em termos gerais, né? Então, nós vimos pela desigualdade de classes que os processos tendem a uma maior entropia. Portanto, os processos reversíveis têm uma variação de entropia nula, né? Menos que é quase. Eu vejo também que as energias de se reluz também não haviam situações, são situações idênticas dos processos termodinâmicos, ou seja, quando o processo é espontâneo, a variação de delta A e delta G é negativa, significando que nós temos um trabalho livre do sistema. Temos também que os processos de equilíbrio, quando a variação das energias é igual a zero, nós temos situação de equilíbrio. Da mesma forma que a entropia, as energias de Gibbs e Helmholtz são quantidades não tangíveis, mas podem ser utilizadas para analisar o equilíbrio a partir das propriedades das energias de Gibbs e Helmholtz. Nós já vimos como que essas energias se processam da mesma temperatura, temos que analisar o equilíbrio dentro desse sistema. Para que o equilíbrio químico ocorra, três coisas precisam acontecer. A primeira delas, o equilíbrio térmico envolve a temperatura. O equilíbrio envolve a relação de pressão e volume. O equilíbrio químico aquele mesmo sistema que nós vimos anteriormente, dividido em alfa e beta, dividido então, considero o sistema dividido em duas partes, alfa e beta, divididos por uma parede. Aí o sistema, aí o bichinho, então esse aqui é o nosso sistema, que nós vamos analisar. Vamos considerar o seguinte sistema agora. É um sistema isolado. Tem duas composições distintas. A parede que separa as composições ela é diatérmica, ou seja, uma substância condutora. Isso. Transferência de matéria entre os sistemas, por isso impermeável. Como a transferência de massa não é permitida, mas a troca de calor entre os sistemas, podemos dizer que o equilíbrio térmico é atingido via V0 termodinâmico. Já vimos, quando dois sistemas estão em equilíbrio, a inserção do terceiro também torna o sistema em equilíbrio térmico. Portanto, nós temos de partida que a temperatura em alfa é igual à temperatura em beta, ou seja, estamos no equilíbrio. Agora vamos considerar aqui o mesmo, vamos considerar o mesmo sistema, só que agora a gente troca. É mais informável, mas que não seja impermeável. Estão vendo a direita do slide. E nós temos aqui o tracejado, que representa justamente a porosidade da parede. E o volume total desse sistema corresponde à soma dos volumes de alfa e de beta. Então, V total é a soma de V alfa mais V beta. Se nós temos uma situação de equilíbrio térmico, nós temos temperatura constante. E se nós precisamos analisar a energia livre do sistema em função do volume, nós vimos que VA P dV e nós temos a seguinte situação. Como há transferência de matéria de alfa para beta, ou seja, nós estamos considerando que alfa está diminuindo e beta está se expandindo, primeiramente vamos considerar que para alfa a variação de volume é negativa, dV menor que zero, e dB se expande, portanto, o valor de variação de volume
vai ter um volume positivo, de maior exemplo. Então, se nós temos variações de volumes em cada sistema, nós temos também uma variação de energia do sistema também. Temos dA, dA, dV, e dA, alfa, beta, menos dV, dV. Então, como a energia que realmente total, uma das energias que tinha de remotos espaciais, dA é dA, alfa, mais dA, beta, em equilíbrio, igual a zero. Então, aqui a equação representa o sistema. Substituindo as quantidades que nós determinamos anteriormente de pressão e volume, nós chegamos isso aqui e chegamos ao seguinte produto. A diferença entre pressões P A e P B de P pelo volume é igual a zero. Nós sabemos que o sistema possui uma variação de volume diferente de zero, para ser positivo ou negativo. Portanto, qual vai ser essa equação em que essa equação será possível? Quando nós tivermos P alfa menos P beta igual a zero, ou seja, quando P alfa for igual a P beta. Portanto, nós teremos o sistema em equilíbrio mecânico, se alfa e beta forem igual. Finalmente, vamos considerar o de potencial fim, após que seja diatérmico, deformável, e permeável constituinte gama com a fé. E estamos já dentro de terra. Energia total seja a soma das energias espaciais de alfa e beta. Vg alfa de beta igual a zero. É essa a equação que nós vamos aplicar dentro desse sistema. Já vimos que DG corresponde ao produto níveis de N. Entre escape e entre fato. Nós temos uma variação de concentração em dois pontos. Essa variação de concentração reflete nós temos uma concentração, dois pontos também diferentes. Portanto, qualquer diferença de concentração necessariamente gera uma diferença de energia de Gibbs. Isso acontece tanto aqui quanto em sistemas mais complexos. No caso, em que se tem engenharia, se estuda fenômeno de transporte, se estuda as leis de Fick, que nós temos de Fick. A primeira e a segunda de Fick trata do fluxo de um fluido, seja um gás, seja um líquido. Tem tudo a ver com o potencial. Mas não vamos aqui falar dessas coisas no primeiro momento. Mas vamos voltar. Então, nós já percebemos que existe uma tendência de fuga, né? Ou seja, por conta da diferença de concentração dos pontos alfa e beta, nós temos aí uma tendência de escape de concentrações entre alfa e beta. Então, vamos considerar a situação potenciais químicos de alfa e beta são diferentes, ou seja, vamos dizer que mi de alfa seja maior que mi de beta, e nós temos as energias de Gibbs para cada situação. Lembrando, se nós temos uma variação de potencial químico de alfa e beta, as energias de Gibbs são diferentes entre si. Então, da mesma maneira, o delta G total é a soma dos delta G parciais, então Vg alfa mais Vg beta igual a zero. Quando a gente substitui essa equação dentro da expressão, nós chegamos nessa região em que nós temos a diferença de potenciais que nos multiplica a variação de modo da substância. É igual a zero. Pela condição que nós impomos que temos aí uma diferença de potencial entre alfa e beta, a tensão de massa será de alfa para beta. E isso nós estamos falando de uma diferença de potencial química. Nós teremos que em alfa, potencial químico menor que beta. Mas, para que o sistema esteja em equilíbrio potencial químico, que é o caso, nós temos aqui duas situações de equilíbrios anteriores, que é equilíbrios
Então, precisamos ter uma ideia de como começar e igualar a dentro do sistema. Então, no equilíbrio, delta G é igual a zero, e para que esta equação seja verdadeira, nós temos que delta N, que é a variação de mols, a variação de circulação, é diferente de zero. A condição para que essa equação seja igual a zero, os potenciais do produto de alto delta sejam iguais. Ou seja, quando a diferença de potencial química é nula, o sistema estará necessariamente em equilíbrio. Porque se nós estamos em uma situação de potencial químico igual a 2 pontos, é porque os potenciais estavam. As outras condições de equilíbrio já foram atingidas, quer dizer, equilíbrio interno e equilíbrio mecânico. Portanto, em equilíbrio de potencial químico, nós já temos aí o pleno sistema equilíbrio. Poxa, agora eu o sistema está mais muito em pleno equilíbrio. Não basta ter somente equilíbrio térmico e equilíbrio mecânico, mas também equilíbrio de potencial. Então, quando nós temos um sistema no equilíbrio químico, é simples dizer equilíbrio térmico, mecânico, de potencial. Certo? E aqui, dúvidas, perguntas? Não precisa entender, falou para a gente. Mais importante de tudo aqui é que vocês entendam o final, né? No equilíbrio químico, temperatura, pressão e potencial químico são iguais nos dois sistemas. Então, é mais importante que vocês entendam isso, né? Porque a parte termodinâmica, que a gente viu até então, muito a parte de das termodinâmicas, mas a gente chegou assim, no auge, imaginando que justamente não existisse o seu corpo, tá? Bom, como falo sempre, vamos dar andamento à aula. Se tiver alguma coisa que vocês entenderem, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Será a dinâmica da mistura de gases ideais? Vamos aplicar tudo aquilo que nós já vimos no sistema termodinâmico genérico. Vamos aplicar para os gases. A quantidade, vamos chamar de N, ou seja, nós temos uma mistura de N. Gases puros estão separados. Se as paredes são removidas, os gases interagem entre si até atingirem um equilíbrio, o estado final. Portanto, o que acontece entre o momento que eu carrego o sistema com os gases puros e depois que ele se mistura em outras paredes? A gente pergunta o que a gente faz nesse sistema. Então, nós temos os protões, nós temos energia inicial e energia final. Inicial corresponde ao produto dos potenciais químicos dos gases vezes a sua composição. E também nós temos a energia final, potenciais químicos das soluções vezes o número de mols de cada substância. Qual a diferença entre essas duas coisas? É que um utiliza o estado no estado padrão, ou seja, eu carreguei inicialmente gás com um ATM, no final eu tenho uma pressão, o estado final que não é o estado padrão, ou seja, ele é diferente. Então, como eu falei para vocês, o que acontece em esses dois pontos é justamente o que interessa. Portanto,
temos uma energia de luz inicial daquele estado padrão, uma final que depende de uma outra pressão negativa, então esses gases vão misturar-se entre si e vai mais comer uma mistura de gases. Então a gente consegue calcular a energia de Kibbs de solução ou de solvatação, que seria o quê? A diferença do pote de energia de Kibbs final menos inicial. E, por sua vez, corresponde a uma diferença de potenciais químicos vezes o número de mols da composição. Então, já vimos que corresponde a também podemos fazer matemática pela própria definição de energia. Real tem esse tamanho, depende da composição, ou seja, depende da fase acumulada da mistura, depende dos mols do sistema. Também a gente pode aplicar uma quantidade termodinâmica aí, que é para calcular o delta S. Então, como é que a gente calcula o delta S nessa situação? A gente sabe que a variação da energia de Gibbs é a variação da energia de Gibbs pela variação de temperatura, corresponde a menos S. Então, se nós tivermos uma variação de Gibbs pela temperatura, nós temos delta S. Então, aqui não seria diferente. Quando nós temos dependência da energia de Gibbs, da variação da energia de Gibbs pela temperatura, nós temos a entropia de solução. Mas menos a entropia de solução. Então, delta S de solução depende dessa maneira, ou seja, basta que a gente tire a temperatura. Ou seja, nós teremos a temperatura, mas menos tempo. Então, como eu tinha adiantado a vocês anteriormente, na mistura de gases ideais, nós temos somente uma dependência da energia de Gibbs, que é a quantidade de gases de qualquer maneira, e da entropia somente. Então, vamos pensar na solução de gases ideais. Eu tenho dois componentes que nós consideramos I, ou seja, N1 e N2. Quando nós temos I igual a 2, podemos considerar X1 e X2 na mistura, que são que? As frações molares do gás 1 e do gás 2. Vamos fixar X1 igual a X, e vamos ver que X2 seja 1 menos X. Quer dizer, eu coloquei todo mundo em função de x1 e chamei x1 de outro nome, coloquei somente x. Então, a gente tem que, quando a gente substitui dentro da expressão de delta g e delta s, nós temos essa equação aqui para g, nós temos aqui essa equação aqui para delta s. Se a gente perceber, se dividir delta g e delta s, vai sobrar aqui no final, sobra delta T. Na verdade, menos T, não delta T, sobra menos T. Portanto, a gente conclui que a dependência da energia de Gibbs se dá somente pela entropia da mistura, ou seja, delta G igual a menos T delta S. E de volta, nós temos essa situação. Quando a energia de Gibbs é máxima, a energia de Gibbs é mínima, essa aqui corresponde a um valor de entropia máxima. Quando o sistema entra numa situação de equilíbrio, significa dizer que atingiu sua entropia máxima. Então, qual é a composição na qual bom, para quem não está entendendo o que está vendo, né? Aí nós temos aqui.
menos energia para desenvolver. Então, quando nós temos o máximo, na verdade, do estado por mínimo, que é menos 1, temos um máximo de entropia, nós temos um mínimo de energia de Gibbs. Né? Essa composição ocorre justamente quando nós produzimos meio, ou seja, 50% de um gás, 50% de outro, nós temos essa composição termodinâmica. Né? Ou seja, se isso acontece, vamos pegar a equação delta G de solução, menos T delta S de solução. Se isso é verdade, vamos aqui relembrar as e a entalpia é nula, significa dizer que não há interações intermoleculares. Ou seja, a entalpia de solução vai refletir a idealidade da mistura. Se uma solução ideal, se uma solução cuja mistura não causa uma variação de entalpia ao entrar em contato um com o outro, a receita é verdadeira. Uma solução não ideal significa dizer que a solução é diferente de zero para soluções de gases reais. Então, se a gente pensar no modelo de gases reais, como por exemplo, o gás de Bohr, vai influenciar na variação de impacto de solução de um gás de Van der Waals, justamente o qual volume e as interações adaptativas. Portanto, é preciso entender que uma solução ideal não tem interação intermolecular, soluções reais possuem interações moleculares. Nós já vimos que nos gases ideais nós temos a dependência da pressão da temperatura, nós podemos ter um equilíbrio de fase, estamos nos isotermos de Van der Waals. E também, quando nós vamos dar pensei mais rápido que falei, quando nós tratarmos de soluções ideais de atividade, e à medida da concentração real, uma substância. Nos gases, nós chamamos isso de fugacidade. E é a pressão real. Portanto, tanto a fugacidade quanto a atividade possuem coeficiente proporcional às concentrações, que são os coeficientes que os químicos percebem a sério para determinar as concentrações reais das substâncias. Então, quando nós tratamos de soluções reais, nós chamamos de pressão, chamamos de fugacidade para cada atividade para soluções. Tá? Então, são coisas que vocês vão ver, a gente vai ver, claro, dentro da termodinâmica do equilíbrio, mas também na disciplina B, isso vai estar de outros temas, como a própria eletroquímica, que permite calcular a atividade de soluções com uma boa precisão. Então, em termos de soluções ideais, é isso. Tá? E aí, gente? Dúvidas, perguntas, questionamentos? Diga aí. Bom, jovens, vamos continuar.
ver se o negócio estiver embaçado. Ela aí para nós, tá? Vocês não precisam ficar sofrendo à toa. Então, qualquer coisa, se vocês tiverem dúvida, vocês podem perguntar a qualquer momento, tá? Como diria o grande filósofo Menudos, não nos deprima, pode gritar. Então, agora vamos pensar nas situações reações químicas casuais. Se a gente consegue perceber como que essas reações, uma mistura de várias reações, nós vimos isso nas aulas. Responde à quantidade de mols que reage. Reação de combustão de hidrogênio, nós temos H2, hidrogênio com mais B mol oxigênio, formando A. Então, qual vai ser o coeficiente diagnosticado para o curso da reação? Hidrogênio 1, oxigênio meio, água. De matéria que corresponde durante a reação. Então, quando a reação ocorre, já existentes. Então, se nós estamos tratando de equilíbrio químico dentro das reações, o coeficiente estequiométrico, na verdade, é um valor constante. Pois, quando ele sai, por exemplo, se nós temos um mol de água de hidrogênio e um mol de água, esse mol de hidrogênio se perdeu, combinando-se com oxigênio, para formar um ar. E, na verdade, o que interessa para mim é o que se chama de avanço da reação. E é nada mais é do que o número de mols que reagem até o equilíbrio. Então, o avanço da reação responde o número de mols que reagiu até o equilíbrio. Portanto, vamos considerar que o número de mols que reagiu seja igual ao número de mols inicial, porque, afinal de contas, nós estamos usando antes da reação ocorrer. Portanto, nós temos uma de mol inicial, somado com o produto entre o coeficiente estequiométrico mi, que é o número de monômeros das reações químicas, vezes o avanço que a mão de mols vai reagindo ao equilíbrio. Então, a gente já sabe que o coeficiente estequiométrico é uma quantidade adimensional, ou seja, não tem dimensão. Portanto, nós temos aqui uma equação em que a única unidade que é mol. Ou seja, qualquer número certo do coeficiente estequiométrico é dado em termos de mol de substância. Vamos lá. Para que a gente possa analisar a influência do avanço da reação do equilíbrio, onde o mol avança em função desse número de mol que vai reagir. Esse número de mols é o número de mols final. E esse é o número de mols que reage até o equilíbrio. Como eu dizendo, quando nós temos essa relação. Essas quantidades, na verdade, nós estamos calculando o coeficiente estequiométrico. E a gente percebe que a gente fala uma quantidade dimensional, porque a variação do número de mol é mol e a variação do avanço também é mol. Então, mol cancela com mol, sobra nada. Como o delta N corresponde a um valor dependente da energia de Higgs, que é essa daqui, então a gente pode substituir na equação delta G dessa maneira. E como nós estamos no equilíbrio, nós podemos dizer também que G de por delta R corresponde aqui aos produtos em potencial químico e coeficiente estequiométrico da reação.
Essa quantidade é o que ocorre durante a ação clínica, desde o início até o final. Vamos bem. Então, se epsilon é uma quantidade em mols, sendo epsilon uma quantidade em mols, a razão Pg de epsilon corresponde ao potencial químico. Se perceber, temos aqui a energia de Higgs dividido por quem? Por número de mols. Por quê? O avanço da reação. O avanço da reação corresponde ao número. Então, o que é epsilon de fato? É uma quantidade que corresponde a um potencial químico em que as quantidades reagentes migram para os produtos da reação química. Se o equilíbrio corresponde aos potenciais químicos iguais, então significa dizer que esse somatório dos produtos, os potenciais químicos com os coeficientes estequiométricos é nulo. Ou seja, Tg de epsilon é igual a zero. Ou seja, o valor que a energia de Higgs for mínimo, o que vai estar formado. A gente pode adicionar esse gráfico. Então, aqui nós temos exatamente a tendência sempre que os reagentes sejam convertidos. Esta bolinha que está bem aqui em riba, lá direito. Então, nós temos uma figura de energia de Higgs versus a. E aí, preste atenção na bolinha que vai acontecer. Quando a reação vai ocorrendo, ocorre justamente isso. Quer dizer, nós chamamos de reação de reagentes e produtos. O mínimo da função, no mínimo da função, nós éramos derivados, tem que dizer que se anula. Quando essa variação, a energia da reação também se anula e atinge-se o equilíbrio. Tá? Dúvidas, perguntas, questionamentos? Vocês estão acompanhando? Estão conseguindo? Bom, gente, aquilo que eu sempre falo, sou químico, não é um negócio fácil, né? Porque envolve. Eu acho que mais difícil que a matemática é justamente você fazer força para entender o sistema como um todo, mas é importante que. Vocês percebam o significado físico do processo, tá? Mesmo porque as equações estão em termos livres, né? Acho que forçar para entender como que isso se diferencia em reações químicas, né? A gente vê tanta reação forte, né? Na pesquisa, no laboratório, né? Então, acho que mostrar as entranhas, né, das reações químicas.
Mas, como eu falei, muito mais importante as adequações, o que é importante é essa resultado físico. E esse é o fato diferencial da química do mundo. Beleza. Ó, não sofram sozinhos, tá? Se vocês tiverem dúvida aí, vocês podem. Perceber o que é possível atingir o equilíbrio químico na reação, o estado gasoso, então como é que isso ocorre na prática? Vamos considerar. Podemos analisar via energia de químicos em qualquer outra reação. E quando a gente faz isso, a gente tem o cálculo de delta G, ou seja, delta G dos produtos e delta G dos reagentes. A gente faz isso, a gente tem essa quantidade aqui. Então, o que eu fiz? Eu calculei delta G da reação, sendo delta G dos produtos menos delta G dos reagentes. Utilizei a equação do potencial químico e utilizei a equação da energia de Gibbs pela sua definição. E nós não chegamos, nós chegamos justamente nesse cabo aqui. A gente pode resumir essa equação colocando em evidência os termos que são de potenciais químicos padrão. Então, nós chegamos na seguinte coisa. Que delta G padrão corresponde aos potenciais químicos dos compostos de estado padrão. E também a razão entre as pressões, né? E elevado aos seus coeficientes temperamentos, vamos chamar de quê? Vamos chamar de coeficiente de reação. Ele que vai indicar para a gente se a substância ou se a reação química vai estar no equilíbrio. Então, a gente pode resumir essa farofada de equação de delta G nessa padrão aqui embaixo. Delta G igual a delta G0 até o P quente. Faz análise de delta G. Então, como eu falei, tipo, a coeficiente Q indica para onde a reação vai chegar. Entende que é positivo e a tendência da reação será que reagir. Digamos que aqui estejam os reagentes. Esses dois lados. Apresentando os reagentes. E aqui represente, por exemplo, os produtos. Então, se a constante, se o coeficiente estiver com maior que 1, você pode dizer que o potencial químico tende em direção aos produtos, como nós temos essa direção aqui, em que o potencial químico em reagentes é maior que o potencial produtos. Quando nós temos a situação inversa, nós estamos também invertendo o sentido da reação. Então, se for positivo, significa dizer que nós temos potencial químico dos produtos maior produção em agentes. Então, isso quer dizer que nós estamos invertendo a equação. Se nós estamos numa situação em que a constante é igual a 1, perdão, o coeficiente é igual a 1, nós chegamos numa constante chamada constante de equilíbrio. E aí nós vamos considerar que o potencial químico da reação, ou o delta G da reação, corresponde a essa expressão. É muito importante. Portanto, quando a gente está nas questões de equilíbrio, de fato, a gente não mede exatamente a constante de equilíbrio, estamos medindo o coeficiente de reação. Porque se fosse a constante de equilíbrio, seria o quê? O valor igual a 1. Se Q é igual a 1, se Q é igual a constante de equilíbrio, então a constante de equilíbrio é 1. Porque não existe nesse tempo lá
Agora, vamos ver se dá para a gente. O canal também é duro. Uma constante equilíbrio igual a 3,9 vezes 10^-3 a 450 graus Celsius. Então, o que a gente já pode afirmar aqui? Se nós temos uma constante equilíbrio menor que 1, simples dizer, nós temos uma tendência de reação inversa que está sendo mostrada. E como é que eu consigo demonstrar isso? Quando eu calculo a trajetória dessa reação. Quando eu substituo aqui dentro, é que o valor da energia de Gibbs se torna positivo. Então, eu posso associar C⁻ à relação de W com a constante de equilíbrio. Se a constante for positiva, eu continuo negativo. Se a constante for negativa, quando quiser, porque nós temos aí o logaritmo, então o que significa dizer com isso? Quer dizer que eu queira calcular de equilíbrio. G padrão é igual a MCRT L' de K. Então, vamos dividir por RT, delta G fica do outro lado, delta G sobre RT. Como L' está no logaritmo na base E, base número de ordem, então qual vai ser a constante de equilíbrio? Vai ser o exponencial, ou seja, pela letra linha E, elevado a quem? Menos delta G, delta G zero sobre R. Portanto, quando nós queremos dizer que o logaritmo seja positivo ou negativo, também vai estar associado ao positivo ou negativo da equação de Gibbs. Um exemplo que a gente vai ver agora. Então, nós temos outro exemplo. Então, qual seria, teoricamente, a constante de equilíbrio desse sistema? Quando a gente faz a inversão da operação que nós fizemos anteriormente, a gente vai colocar pelo menos exponencial elevado a 10, que se a calculadora vai dar um erro, imagina exponencial 2.000. Então, tanto a constante de equilíbrio quanto a constante instantaneamente associados à espontaneidade da reação. Vou para vocês, a rigor, quando nós estamos no equilíbrio, nós consideramos sempre a constante igual a 1. Mas, como na prática a teoria é 1, a gente não pode fixar a bandeira e dizer que é 100%. Porque, lembra que nós já vimos lá essa bandeira do termodinâmico. A desigualdade de Clausius mostra que os sistemas irreversíveis sempre podem ganhar entropias positivas, que é o caso. A gasolina é uma combustão, como se fosse água, é um sistema que tem alta energia, que está representado na constante de equilíbrio, certo? Então, é importante que vocês também façam essa percepção. Tá? É que, dando para acompanhar, moralzinho está tudo bem? Tá? Ou vocês estão processando ainda? Se tiverem alguma coisa para falar, vocês podem.
pelo contrabando. Tá? Muito bem, então, vamos falar, como sempre, a gente sempre faz essa análise de temperatura para toda a termodinâmica. Termodinâmica, né? Para fazer a gente. Pegar a equação da constante de equilíbrio com a energia de índice, a gente pode fazer essa separação aqui, ó. Ln da constante de equilíbrio é igual a menos 1 sobre R vezes delta G padrão sobre T. Então vamos fazer aqui um arranjo, vamos colocar esse valor de delta G sobre T na Ceará putrigido de uma derivada. Vamos considerar isso como sendo uma variável, 3L sobre T. E vamos aplicar um diferencial, dividir uma derivada dos lados, nós temos essa derivada aí. Então, como é que a gente calcula essa quantidade de T zero dividido por T sobre T? A gente pega a definição de energia de luz. Né? Fazendo uma diferença, a gente pega justamente a equação de Antoff, que nós já vimos no finalzinho da matéria passada, que corresponde a quê? H menos T ao quadrado. No estado de uma variação de potencial químico, uma variação de entalpia. E a gente substitui dentro da expressão, nós chegamos na outra expressão da equação. A gente pode perceber, a gente consegue ter valores da. A gente pode tirar outras quantidades termodinâmicas a partir de delta G é igual a delta H menos T. Menos delta H. E aí, o que acontece? Nós temos o gráfico da constante das inversas temperaturas. Se nós tivermos um valor temos que supor pelo coeficiente angular dessa reta se o processo é endotérmico ou exotérmico. Nós temos, nesse caso, a situação da reação de equilíbrio é positivo, porque mais vezes o menos está no coeficiente angular é positivo. E como é que eu calculo a entropia? Delta S padrão sobre ele. Então, eu posso calcular as quantidades termodinâmicas de uma reação em equilíbrio, analisando o gráfico de Antoff. Tivesse um gráfico menos delta H padrão sobre R positivo, então significa dizer que a variação de entalpia ela é negativa. No caso, nós temos menos delta H padrão sobre R negativo, para sempre dizer que a. Inverti aqui a discussão. Então é menos delta H padrão sobre R negativo, para sempre dizer que delta H padrão é positivo. Então essa é a situação aqui. A situação inversa. Nós temos
atividade pública. Essa aqui é uma reunião aqui linda. Assim. Endotérmica. Por quê? Uma reação endotérmica vai se juntar o P positivo. No caso do triangular, fica negativo. E quando nós temos a situação inversa, nós temos a reação. Exotérmica. Se o coeficiente angular é positivo, significa dizer que a variação de papel é negativa, menos vezes menos dá mais. Aí nós temos o coeficiente angular positivo. Certo? Em algumas situações, nós podemos calcular via extrapolação da reta, ou então a gente calcula no gráfico mesmo, um sobre t igual a zero, justamente como x. Acho que o x é nulo, tá? Bom, então, se você perguntar se a pessoa significa o que quando ΔG é zero? Isso aqui deseja exatamente isso. É o ΔG que está reagindo. Não há nada para reagir. Estou, ele está no equilíbrio. Então, ΔG é zero. Então, se você perguntar se a pessoa aí, Jogos, fala alguma coisa aí que vocês gostam. Colocou isso no equilíbrio, né? Lembra que eu falei para vocês, ó? Estava falando justamente sobre isso aqui, ó. O avanço da reação vai ocorrendo. Vai chegar. ΔG igual a zero. Ou seja, tem mais nenhuma situação em que a reação ocorra. Delta G que está relacionado à opção do próprio instinto durante o avanço. Já respondendo a sua questão, quando nós estamos, já pode utilizar direto essa equação. Delta zero igual a menos IRP, ele indica R. Tá? Então, você já pode considerar isso direto. Né? Se tiver equilíbrio químico, né? Já. Muito bem, Jogos. Então era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. E na próxima aula, é sobre o equilíbrio químico. Na verdade, eu já não vai lembrar. É a próxima aula que está. Na próxima aula, o que de fato depende de ácida de uma determinada determinado ácido, ou que determina a constante de solubilidade de um sal pouco soluto, por exemplo. Vamos analisar isso com bastante calma também, porque eu acho que também é uma quantidade importante para a gente analisar. Então, na aula que vem, nós vamos mais com um olhar mais detido dos equilíbrios que existem daqui. Tá? Para os 10 que eu tinha para falar para vocês hoje, ok?